Fala galera, mais um vídeo no ar. Já vai dando muito like nesse vídeo, se inscreva nesse canal maravilhoso de Bolinhas de Gude e seja muito bem-vindo à sétima etapa de Marble Circuits aqui em Mônaco. Todo mundo pronto, preparados? Estamos aí com o Nutricon. Marble Circuits desse ano está sendo patrocinado pela Nutricon, uma empresa que fabrica alimentos para peixes, tartarugas e roedores de estimação. Vale a pena conferir. E vamos que vamos, agora se inscreva nesse canal maravilhoso, tem aí PicPier já todo mundo preparado. Lembrando galera que Big Dogs está aqui em primeiro lugar com 87 pontos, tem uma vitória, 3 pódios, tem 3 best lap, né, melhor volta e uma pole position. Então Big Dogs com 87 pontos e Black Parts com 73 pontos. Convido vocês a ir lá na nossa lojinha também. E tem a sua camiseta com o logo da sua equipe favorita. Tudo pronto aqui, tem o Q1. Ah, tá aí, ó. Big Dogs liderando com 87, Black Pars 73 e Roswell também ali com 73 pontos empatado. Mas Black Pars tem uma vitória, tem 3 pods, né? Por isso que está na frente. Vamos lá, Q1. Largada. Lembrando que no Q1, 3 bolinhas vão ser eliminada, tá ali na zona de eliminação, que por enquanto tá ali Night Rivers, Big Dogs e Spark, tá? E então tem que fugir dessa zona de eliminação para não sair do e não avançar para o avançar, né, para o Q3, Q2. Vamos lá, por enquanto ali, ó, Big Dogs, Pink Pier está sendo eliminado, aqui Aerosprog liderando. E também tem ali, Fast Coops também está ali em segundo. Uma briga intensa ali, Big Dogs com Sea Turtles. E tal, esses são os 4 primeiros por enquanto. Lembrando que são 2 voltas, tá aí na volta final. Fast Coops chegando em primeiro, Aerosprog em segundo. Pink Gold Piston, terceiro. E tá ali a eliminação de Black Bars, Big Dogs. Night Rivers não consegue avançar para o Q2. Olha só, o líder Big Dogs já vai se despedindo do Q2 aqui. Não vai para o Q2, galera. Olha, no, deu uma zebra aí, né? Vamos lá, agora para o Q3. São 2 voltas. Pink Pier veio na frente, seguido ali de Fast Coop. Spark também ali incomodando. Aerosprog também está em quarto ali. Por enquanto, Sea Turtles, Gold Piston e Peppers está em último. E ali agora, ó, Turtles, Mamonas, Peppers. Agora vamos abrir a segunda volta. Mônaco, lindo circuito aí que merece muito like aí, galera. Muito like nesse turno maravilhoso aí que a gente fez para simular o circuito, né? Clássico circuito de Mônaco. Circuito maravilhoso da temporada de Fórmula 1. Quem curte Fórmula 1, eu adoro Fórmula 1, sabe do que eu tô falando. E vamos lá, vamos que vamos. Por enquanto aqui, Pink Pier em primeiro, Spark em segundo, Aerosprog em terceiro. Vai fechar aqui o Q2. Quem vai ficar de fora? Peppers, Turtles e Mamonas. Sea Turtles, Mamonas e Peppers vão se despedindo aí da qualificação. Não vai para o Q3. Agora é pra valer, galera. São 4 voltas, Q3. E deu a largada. Vamos lá, agora vale pole position. Roswell saiu na frente, seguido ali de Gold Piston. Gold Piston veio também. Fast Coops ali incomodando. E vamos que vamos. Agora são a primeira volta. Vai ter 4 voltas. Vamos ver quem que vai levar a tão cobiçada pole position, né, galera? Vamos que vamos. Roswell, lembrando que Roswell está em terceiro lugar no campeonato. Uma vitória, 2 pódios. E tá com 73 pontos. Olha, olha. E Black Pars ficou fora, né? Que tá em segundo ali. Um Black Pars. E por enquanto aqui tá liderando aí com grande categoria aí. Roswell liderando com grande folga. E vamos ver o que, que vai acontecer até a última volta aqui. Ó. Agora vão abrir a terceira volta. A terceira volta. Roswell liderando. Spark ali incomodando. Tem ali Gold Piston também, está em segundo. E agora pegou o propulsor. Ó, essa curva aí vai dar muita ultrapassagem na corrida. Estou ansioso para ver. Lembrando que o DRS, galera, o DRS na qualificação está sendo desativado, tá? Para alterar os resultados aí, para a gente conseguir fazer uma qualificação diferente, né? Legal.
E tá aí, ó, Lozuel agora vai abrir a última volta. O Lozuel, gol de pista ali, colado, não dando folga pra Lozuel. E tá ali Fast Coop segurando Pink Pier se recuperou bem também. Já tá em quarto ali, pode ser que pegue a Fast Coop, já pegou! Pink Pier consegue pegar terceiro lugar, já tá indo pra cima. E agora a última volta, vale pole position, parece que vai dar Lozuel, não sei se vai dar Lozuel. Gol de pista, tá chegando, deu um toque! Deu um toque, gol de pista, só que vai dar Lozuel, Lozuel! Pole position para Lozuel, fantástico aí, qualificação para Lozuel. Aqui em Mônaco, nossa sétima etapa de Marble Secrets. Lembrando que essa corrida aqui acontecerá no domingo, casa cheia. Olha aqui, galera, olha este telão maravilhoso. Casa cheia, a torcida prestigiando aí nosso evento. E tá aí, vamos ver a qualificação geral, o que, que aconteceu aí na qualificação. Lozuel em primeiro. E vamos ver o replay, ó. Replay ali, Big Dog já teve problemas ali na largada e não conseguiu se recuperar mais. E agora ali, ó, Fast Coop saiu na frente. Spark também está ali, ó, olha, pegando agora Aeros Frog, pegando o segundo lugar. E agora últimos metros ali do Q1, ali Fast Coops e Aeros Frog ali chegando em segundo. E todo mundo ficando aí. Lembrando que, ó, Black Parts, Big Dogs, Night Rivers ficando fora do Q2. E agora o Q2, três bolinhas eliminadas. E veio ali agora Fast Coops, fez uma boa corrida, uma boa qualificação também. Fast Coops conseguiu se manter aí na frente, né? Conseguiu ir pro Q3 também. E foi importante aí o desempenho de Fast Coops, né? Que tá precisando pontuar. Fast Coops tá em décimo lugar, galera. Tá lá em décimo, só tem uma melhor volta e tá com 20 pontos. Tá aí. Agora o Q3. Q3, todo mundo saiu ali largado, ali bonito. É, Lozuel saiu bem. Saiu bem. É, gol de pista também incomodou no começo ao final ali, quase chegando juntos ali. É, gol de pista e Lozuel. Ali, ó. Agora volta final. Chegou a dar um toque ali no final. Pegou o turno na curva. E por pouco não passou Lozuel, pegando a pole position, né? E Lozuel já tem uma vitória, dois pódios e pole position. É a primeira pole position aí de Lozuel na temporada aqui 2022. Vamos ver agora com calma como é que ficou a classificação. Tá aí, ó. Lozuel, Good Piston, Pink Pier, terceiro. É, Fast Coops em quarto, Spark em quinto, Aeros Frog, Sea Turtle, Mamonas, Peppers, Black Parts, Big Dogs e Night Rivers, que deixou a desejar, ficou lá com a diferença de 5,3 segundos. Agora, galera, muito like nesse vídeo. É, encontro marcado com vocês domingo ao meio-dia. Vai lá nas redes sociais, Instagram, fanpage, e lá nos sigam para acompanhar os bastidores dessa corrida, tá bom? Ficamos por aqui, até o próximo vídeo. Fui!